Fala aí pessoal, beleza? Sejam bem-vindos aqui ao Bike Vlog aqui, ó. Vamos lá aqui para um vídeo aí. É, esse aqui vai ser o teste. Cara, pra quem começou o canal já tem um tempo, 301 inscritos é muita coisa. Muita coisa mesmo. Valeu aí pessoal que tá dando apoio. É... Vamos lá aqui pra algumas novidades aí. Como vocês viram agora, eu tô com suporte. Vai dar pra gravar tanto o bike vlog quanto o mountain vlog. A ideia desse tipo de vídeo, pelo menos uma vez aí na semana aí. E tá trazendo mais tipo de temas, não só sobre jogos, não só sobre mecânica ou fotografia, tipo, trazer coisas do dia a dia aí. Porque o que que tá ocorrendo aí? Vocês sabem aí, ó, ontem no dia 11 de março aí, quem mora em São Paulo sabe o inferno que foi, todo mundo alagado, todo mundo pegado, e tipo aquele bagulho. Os caras falam que não tem culpa, que acontece, que não tem como prever a chuva. Beleza, certa parte se a população tá meio que ficar tão pequena na rua, não apontasse tanto, teria como as pessoas terem um lugar um pouco mais limpo. E daria pra evitar um pouco. Só que o seguinte, também precisa ser o seguinte, uma outra maneira. Sendo que o trânsito ali é horrível. Quem conhece São Paulo sabe. E para aqui que o Zé falou. E aí, para vocês verem, ter uma ideia de como é as coisas, né? O cara poderia pegar, guardar esse dinheiro dessa venda aí, que é gastar com o dono no cão. E com isso, faz limpeza, faz campanha de cozinha, vai dar uma, levar um pouco aí de mim. Vamos fazer campanha na TV, o marketing que o pessoal me faz com o chão. É, e isso aí, tipo, meu... Sei lá, faz campanha, faz alguma coisa aí que o pessoal me joga pra mim. E o pessoal fala, ah, beleza, uhul, carnaval, ulalá, ulalô. Entendeu? Todo mundo sabe que fica bom sujeira daquele cidade. Ninguém liga pra isso. Mesmo, na verdade mesmo, só quer encher a cara. Não quero dizer que as pessoas também não podem ser, sair feliz aí e fazer as suas coisas. Então, é um pouco de consciência. Na cabeça tá falando merda, né? O cara tem que ficar colado, tem que acelerar. Isso daí, a ideia do vlog é esse aí. Já vou ter um vlog da semana. Ou sexta-feira, não sei ainda o certo. Mas tá trazendo aí um vídeo aí. E por que quando comecei a gravar esse vídeo lá atrás, ó? Porque é o seguinte. A avenida que eu pego pra chegar no meu trabalho é tão esburacada, que eu já troquei dois garfos, já perdi as contas de quantos pneus já troquei já. Acho que eu troquei dois pares de pneu, câmera foi 5, fora câmbio e corrente que acaba estragando por causa da bloqueira. E isso daí, ó. Cara, meu filho, cara, meu Deus, cara. Não vai muito bem. Só informando que os próximos vídeos serão o eu vou estar trazendo aí agora. Só se tiver chover.
além dos blogs, tanto de mundo quanto de live, dá pra estar fazendo uma gameplay na semana ou duas, vai depender um pouco da temporada. Pera aí que eu vou trocar aqui no lado da câmera. Bom, vamos lá, não vai dar pra trocar o lado da câmera, então vamos ver. Qual é a ideia aí? Além de quase tirar os motores aqui. Então, vou falar pra você. Querer esse que eu faço, todo mundo quer. Mas é um negócio que não é barato, é um negócio que não dá. E tipo, tira espaço que ele não dá. O que é que dá pra fazer? Pega e... mais tranquilo, mais visível para as pessoas entenderem. Porque tanto quem anda de carro, moto e caminhão, tanto quem anda de bicicleta, não sabe praticamente nada. Tanto o motorista de carro, caminhão, ônibus, principalmente ônibus, algumas empresas aqui. O pessoal não respeita não. Então, meu, é complicado pra caramba. Muito complicado. Eu trabalho assim, no local onde eles vai. Você pode ver, tá passando direto. Carro, caminhão, ônibus. Por quê? Porque é ponto de comércio. E voltando ao assunto aí, ó, eu não consigo trazer o dinheiro lá do celular. Thank you.